this love that you never started. You once destroyed a broken heart that was already shattered. Holding on to what we have will take us to the edge and back. Holding on to what we have will take us to the edge.
friends. Good evening. Evening, my good people. Good evening. Let me give my hellos here. Hello, Jonathan. Hello, Gemini. Hello, Victor. Hello, David. Hello, Gabriel. Hello, Victor. Agora, pode brigar comigo, não tem problema. Briga comigo, fica bravo comigo. Davi, não tava lembrado do nome da sua conta aí não, cara. Tava lembrado do nome da sua conta não. Muito bem. Beleza. Tá comendo bolacha? Bolacha ou biscoito? Ha! Eu quero encrenca. Bolacha ou biscoito? Já disse, quero encrenca. Bom, pessoal, vamos lá então, ó. Muito bem, que bom que vocês estão por aqui. Eu sei que alguns dos nossos colegas vão chegando aí. Alguns vão chegando e saindo. Só coloca o nome e sai correndo. Também sei dessa parte, viu, gente? Não pensem que eu sou bobinho, não. Eu não sou bobinho, não. Eu tô ligado. Que tem uns colegas aí que botam o nominho e vaza na braquiária. Mas enfim, não tem perigo. Vamos lá. Legal se ficasse aqui o tempo todo, mas se não puder também, a gente não vai brigar por isso. Muito bem. A música de hoje é uma música que de um artista que normalmente eu ouço as pessoas dizendo assim: nossa, mas é muito difícil, que ele canta muito rápido e ele não sei o que, não sei com quem. Não é tanto assim, viu, gente? Não é tanto assim. Então, bora lá então, que hoje a gente vai trabalhar com a música Lose Yourself, do Eminem. Beleza? Hello, Isa. Hello, Nicole. Hello, Dani. Beleza? Então, vamos lá então, ó. Vamos lá enxergar e ouvir esta musiquita das melhores que temos aí. Beleza? Então vamos lá então, ó. Vamos começar pelo começo. Piadocas já no início. Vamos começar pelo começo. Ele não começa cantando. Ele não começa ali fazendo o seu rap. Beleza? E vocês vão notar que eu já trouxe hoje tudo com lyrics na tela. Porque assim, como eu disse, é um artista que as pessoas dizem que é muito difícil de entender, que é muito rápido. Não é, mas eu já quis trazer já lyrics on screen, beleza? Então vamos lá, comigo, povo, prestem atenção, let's do it, follow. Viu? Fácil, não? Fácil, ó. Muito fácil. Tá sem som? Como assim tá sem som, gente? Nossa, eu esqueci de liberar o som. Se quiser brigar comigo também, pode brigar, viu, gente? Só eu que curti a sonzeira, então? Agora vocês vão curtir a sonzeira comigo, vai. Obrigado por avisar aí, galera. Valeu, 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 Gabriel. Valeu, Davi. Valeu, Jamile. Agora vai, hein? Agora vai. Look. Jamile. Oh, Jesus Christ. If you had one shot, one opportunity, seize everything you ever wanted, one moment. Just let it slip. Agora sim vocês ouviram, beleza? Agora sim vocês ouviram. Não fui só eu que ouvi, não. Certo? Então, assim, ó. Tranquilo, super de boa, sossegado, ó. Leio eu, que vai estar mais ou menos na mesma velocidade que ele cantou lá pra vocês, ó. Look. If you had one shot or one opportunity to seize everything you ever wanted, one moment, would you capture it or just let it slip? Okay, would you capture it or just let it slip? Okay, vamos lá, vamos ouvir mais uma vez e aí a gente fala um pouquinho. Look, if you had
one shot, one opportunity. He sees everything you ever wanted. One moment that you capture, just let it slip. Muito bem, ó. Então, look, no caso ali quando ele fala look, vou buscar aqui já minha caneta para marcarmos. Calma, Eminem, não seja tão afobado assim. Já vou buscar aqui a minha caneta com uma cor bem clarinha, das clarinhas. Quando ele fala aqui, ó, look, é olhe, mas no sentido assim de chamar a atenção, né? Look, olha, presta atenção. If you had one shot, se você tivesse uma chance, ok? Esse shot aqui vai funcionar como chance. Se você tivesse uma chance, fala, meu querido, demorar muito? Não vai demorar muito, não. 45 minutos, mais ou menos, pouca coisa. Por quê? Vai ficando com a gente aí, cara, vai ficando com a gente aí. Então, if you had one shot, se você tivesse uma chance, or one opportunity, ou uma oportunidade, to seize everything you ever wanted. To seize everything you ever wanted. Para ter. Ó. To seize everything. Para ter tudo que você queria. One moment. Um momento. Would you capture it? Or just let it slip? Would you capture it? Você seguraria? Você ficaria? Você, se a gente for pensar na tradução literal, é você capturaria? Certo? Você seguraria esse momento? Or just let it slip? Esse let it slip. Let it slip. Vou marcar aqui, ó. Let it slip é deixar escorregar. Deixar escapar. Beleza? Então, let it slip. Deixar escapar. Fechou? Então vamos lá, ó. Vamos ouvir de novo aqui. Look, if you had one shot, one opportunity, you seize everything you ever wanted. One moment that you capture, just let it slip. Beleza? Então, vamos lá pra próxima então, ó. Vamos lá pra próxima. Pay attention, people. Yo. His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. There's vomit on his sweater already. Mom's spaghetti, he's nervous. But on the surface, he looks calm and ready to drop bombs. But he keeps on forgetting. E aí? Tranquilo pra entender, certo? E todo mundo também conhece essa música de cabo a rabo, né? Todo mundo conhece a música inteira aí, ou não? Entendi, cara. Tem que acordar cedo. É, a nossa aqui vai dar uns 45 minutos, mais ou menos, né? Mais ou menos isso, tá bom? Beleza, ó. Então vamos lá. Leio eu pra vocês e depois deixo ele cantar lá de novo, ó. Yo, his palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. There's vomit on his sweater already. Mom's spaghetti. He's nervous. But on the surface, he looks calm and ready. To drop bombs, but he keeps on forgetting. Muito bem. Oh, já vi ali que o Gabriel já respondeu a Isa. Isso, forgetting é esquecendo. Lembrem-se sempre, ó. Esse apóstrofe aqui no finalzinho, ó, ele tá representando ali o G. Ok? Ele tá representando o G. Então, forgetting, ao invés de apóstrofe aqui, seria um G. Beleza? Então, esquecendo. Então, vamos lá, então, ó. Vamos ouvir mais uma vez e depois a gente vai entender ali essa parada. Yo, his palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. There's vomit on his sweater already. Mom's spaghetti, he's nervous. But on the surface, he looks calm and ready to drop bombs. But he keeps on forgetting. Muito bem. Então, yo, pra gente começar.
Certo? Yo, mais uma vez, é para chamar atenção. Yo, eu posso colocar aqui para vocês que a gente tem historinhas, ó. Vou jogar aqui, trazer o meu bloco de notas, meu fantástico bloco de notas, my friend bloco de notas. Ok? Ó. Isso aqui que virou isso aqui. Beleza? Então esse yo que vocês veem aqui, ó, é a mesma coisa que you all, seriam todos, vocês todos, que virou isso aqui e que virou isso aqui. Beleza? Então, ó, isso aqui é muito parecido, se a gente for trazer para o português, com a palavra você. Certo? Lá na época do descobrimento era vossa mercê. Aí passou um tempo, virou vós mecê. Aí depois virou você. Lá nas Minas Gerais, de onde eu sou, e aí eu posso falar, é você. E já tem lugar que fala só se, beleza? A língua é viva, vai mudando. Então, esse yo aqui que vocês estão vendo seria então todos vocês. É tipo assim, presta atenção geral aí, galera, presta atenção. His palms are sweaty. Oi. That's not what I want a pen. His, eu vou marcar aqui, ó. His palms are sweaty. His palms are sweaty. As palmas da mão estão suando, as palmas da mão estão transpirando. Knees weak. Knees weak. Joelho fraco, joelho tremendo, joelho fraco. Arms are heavy. Arms are heavy. Braços pesados. Essa parte, gente, é feinha, mas não é parte da música, não tem o que fazer, ó. There's vomit on his sweater already. There's vomit on his sweater. Então, tem vômito no sweater dele. E aí eu tenho a palavra aqui, ó, already, que é já. Então, já tem vômito no suéter dele. Mom's spaghetti. E aí ele vai além, ele explica o que é que tá lá no suéter, ó. Mom's spaghetti, que é o espaguete da mamãe, certo? O espaguete da mamãe. Mas o porquê disso? He's nervous. He's nervous. Ele está nervoso. Ele está nervoso. But on the surface, mas na superfície, but on the surface, he looks calm and ready. He looks, pessoal, ele parece, ele aparenta calm and ready. Calmo e pronto. Ok? Pronto para quê? To drop bombs. To drop bombs. E aí, gente, não é bomba no sentido literal, entendeu? Ele não é um terrorista. Ok? Ele não é um terrorista. É as coisas que ele vai falar lá na música dele, beleza? But he keeps on forgetting. Mas ele fica esquecendo. He keeps on forgetting. Nossa, meu risco saiu ridículo. But he keeps on forgetting. Mas ele fica esquecendo. Ok? Ele fica esquecendo. Beleza? Então vamos lá. Vamos ouvir de novo. Ó. Agora que a gente já destrinchou tudo, let's listen. Yo. His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. There's vomit on his sweater already. Mom's spaghetti, he's nervous, but on the surface he looks calm and ready to drop bombs, but he keeps on forgetting. Muito bem. Beleza, pessoal? Ficou tranquilo aí? Ficou fácil? Ficou de boa? Tô vendo que vocês estão respondendo a chamada aí. Tô vendo que vocês estão respondendo a chamada. Legal. Todo mundo, nome completo aí, por favor. E vou aproveitar enquanto vocês estão respondendo a chamada e vou buscar aqui para eu fazer uma propaganda para vocês. Vocês já até viram aí nos grupos aí, né? Todos vocês estão nos grupos, eu tenho certeza disso. Vocês já viram aí no grupo. Mas, contudo, no entanto, me sinto na obrigação de
trazer aqui na tela para vocês verem, ó. Beleza? Pessoal, sexta-feira, 19 horas, estaremos realizando o nosso cooking class. Sexta-feira, 19 horas, cooking class, ok? Faremos birria tacos, ok? Então vocês estão vendo na tela, eu tenho certeza que vocês conhecem, sabem que são tacos, mas esses tacos que a gente vai fazer lá na sexta-feira tem uma coisinha especial, é? Tem uma coisinha especial nesses tacos. Então, só vai saber das coisinhas especiais que a gente tiver lá na sexta-feira. Então, sexta-feira, às 19 horas, vocês vão receber os links nos grupos, como sempre, mais ou menos meia hora. Né? Mais ou menos meia hora antes aí da aula, vocês vão receber os links para poder participar. Oi, Isa, você ama taco? Ou às 19 você ainda está na escola? Você chega da escola que hora? Porque dá para você voltar a live lá e assistir, entendeu? Aí você vai vendo lá o que a gente vai fazer de especial, ver os ingredientes e tal. Vai ser tudo em inglês, obviamente. A ideia é a gente trabalhar em cima de inglês, certo? E aí depois vocês fazem os tacos e mandam as fotos pra gente, né? Manda as fotos pra gente. Eu recebi, quando a gente começou a fazer o Cooking Class, eu recebi um monte de fotos, sabe, de aluno que fazia as coisas, mandava foto. Nossa, ficava com o coração do tamanho dessa tela que vocês estão vendo aí na frente de vocês. Agora os alunos não estão nem participando mais. Aí eu fico triste pra caramba. Aí eu fico muito triste. Muito triste. Quando vocês não participam das coisas que a gente faz. Certo? Gente, se vocês não conseguem participar, importante, hein? Se vocês não conseguem participar de alguma coisa que a escola faz, por horário, enfim, é importante vocês passarem para a recepção quando a gente manda lá, a gente manda os convites, quando a gente manda os convites no grupo, o problema é horário, coloca lá que o problema é horário. Gente, a gente está sempre aberto a mudar os horários, desde que os alunos participem, certo? Então a gente está sempre aberto a analisar, mudar o horário, criar um segundo horário, enfim. Não é difícil não, desde que os alunos participem. Beleza? Então, sexta-feira, 19, vocês já sabem. Ó, a Luísa falou lá que os alunos aqui do centro vão participar todos, hein? E a galera do Uber, não vai participar não? Lógico que vão participar todos, todos vão participar, todos. Enquanto isso, vamos voltar ao Eminem. Vamos voltar ao Eminem. Listen up, people. What he wrote down, the whole crowd goes so loud. He opens his mouth, but the words won't come out. He's choking how? Everybody's choking now. The clock's run out. Time's up. Over. Plow. Snap back to reality. Oh, there goes gravity. Oh, there goes. Very nice, very nice, very nice. One more time, my friends. One more time. Essa começa a acelerar um pouquinho, né? Essa começa a acelerar um pouquinho. Então, vou passar de novo, ó. What he wrote down, the whole crowd goes so loud. He opens his mouth, but the words won't come out. He's choking how? Everybody's choking now. The clock's run out. Time's up. Over. Plow. Snap back to reality. Oh, there goes gravity. Oh, there goes. Beleza? Então vamos lá então, ó. Leio eu para vocês. Ah, tá tranquilo também, né? Não tá muito complicado não, tá tranquilo, ó. Mas leio eu para vocês primeiro e depois a gente faz uma análise aí em cima disso, ó. What he wrote down. The whole crowd goes so loud. He opens his mouth, but the words won't come out. He's choking. How? Everybody's joking now. The clock's run out. Time's up. Over. Blow. Snap back to reality. Oh, there goes gravity. Beleza? Vamos lá. Vamos entender um pouquinho melhor então aí cada linha dessa aí para ficar bem tranquilo. Ok? Então, ó, eu tenho lá.
Deixa eu pegar. Let me get my pen. Let me get my pen to mark. Nah, I'm gonna go with a different thing here. Look. Oh, no. Oi. Get back here, you ding. What color will I need? No. Pen. Ah, that's why. Pen. Now, yes. The pen, yes. What he wrote. What he wrote. Down. What he wrote down. O que ele escreveu? What he wrote down. O que ele escreveu? The whole crowd goes so loud. The whole crowd. E aí, vou apontar para vocês essa palavra aqui, ó, crowd, que é multidão. Beleza? Que é multidão. Olá, Giovanna. Welcome. Welcome to your class. The whole crowd goes so loud. Então, que a plateia toda, a multidão toda, ó, the whole crowd. Eita, que saiu muito é fora ali, hein? Ó, the whole crowd. A plateia toda, a multidão toda. Goes so loud. Vai. Ó, boa, Gabriel. Show de bola. Vai tão alto. E o que que é esse vai tão alto? Né? Começam a fazer barulho, fazem muito barulho. He opened his mouth. Ele abre a boca dele. But the words won't come out. Mas as palavras não saem. Mas as palavras não saem. He's choking. Mais uma vez, vocês sabem que esse apóstrofo aqui do choking está representando um G, né? Choking. Choking é engasgar. Okay? Então, he's choking, ele está engasgando. How? Como? Everybody's joking now. Everybody's joking now. Todos estão. E aí? Joking. Joking, pessoal. Seria fazendo brincadeira, tirando um sarro. Então, everybody's joking now. Tá todo mundo tirando um sarro dele. Tá todo mundo brincando com ele. The clocks run out. The clocks run out. Os relógios se expiram. Lógico que não, né? Relógio não vai expirar. Mas the clocks run out é que acaba o tempo. Certo? Os relógios mostram que o tempo acabou. Time's up. Realmente o tempo acabou. Over. Já passou. E o blau não tem uma tradução. Beleza? O blau a gente não vai deixar. Porque a gente não vai fazer uma tradução. Ah, não é que a gente não vai deixar. É que ele não tem uma tradução. É só uma palavra que ele colocou ali. Beleza? E aí eu tenho lá, ó. Snap back to reality. Snap, pessoal, é isso aqui, ó. Certo? Isso é snap. Snap your fingers. Snap your fingers. Ok? Snap your fingers. Então, snap back to reality. Ô, Gabriel, beleza então, irmão. Depois você volta aí, pode crer. Snap back to reality é voltar à realidade. A palavra hope também não vai ter uma tradução. There goes gravity. There goes gravity. Aí tá a gravidade. Né? Aí tá a gravidade. Jogou ele no chão. Beleza? Jogou ele no chão aí a gravidade. Fechou? Então, agora que a gente já
Viu tudo ali, destrinchamos essa parte, bora lá ouvir novamente. What he wrote down, the whole crowd goes so loud. He opens his mouth, but the words won't come out. He's choking how? Everybody's choking now. The clock's run out. Time's up. Over. Plow. Snap back to reality. Oh, there goes gravity. Oh, there goes. Muito bem. Beleza? Então vamos lá para a próxima parte, ó. E aí, pessoal, tá ficando fácil ou não? Responde no chat aí, sim ou não? Tá mais fácil? Tá mais fácil? Yes or no no chat, vai. Quero ouvir vocês. Enquanto eu passo a próxima parte, vocês respondem aí para mim, hein? Bora lá, bora lá. Please, my friends. Please, please. Rabbit, he choke, he's so mad, but he won't give up that easy. No, he won't have it, he knows his whole back to these ropes. It don't matter, he's dope. Yes, very good. É isso aí, galera. É isso aí. Muito bem. Sempre quando a gente para analisar assim, fica um pouco mais fácil, né? Então vamos lá, então, ó. There goes gravity. Ah, eu falei na introdução, ó. Aí vai a gravidade. Aí vai a gravidade, certo? É no sentido do quê? Não tá, a situação tá meio ruim para ele, né? Ó, ele tá engasgado, não tá conseguindo falar, as palavras não saem da boca, enfim. There goes gravity, que é a gravidade agindo. Então, assim, é tipo ele, pum, ele foi pro chão, entendeu? Ele tá na situação, é uma figura de linguagem, ele está no chão. A gravidade agiu sobre ele. Beleza? É mais uma explicação em cima da frase do que uma tradução propriamente dita. Certo, Jamile? Entendeu? Pessoal, se tem parte aí que você não está entendendo, parabéns, Jamile. Obrigado, viu? Se tem alguma coisa que você não entende aí do que a gente está vendo, coloca no chat aí, me pergunta, gente. Essa é a hora. Vamos deixar passar nada, não. Ok? Então, bora lá, ó. Eu fico esperando aqui. Enquanto eu espero aí se ficou tudo certo ou não, eu vou colocando aqui. Vamos para a próxima, ó. He's so mad, but he won't give up that easy. No, he won't have it, he knows his whole back to these ropes. It don't matter, he's dope. Muito bem. Então, temos lá. De novo, a gente tem a palavra hope. Gente, como eu disse antes, não há uma tradução para isso aqui, certo? É só uma palavra que ele colocou aí, que ele usa, entendeu? Uma palavra que ele criou. Ok? Agora, there goes rabbit. There goes rabbit. Ah, matter. Isa, matter pode ser problema. Neste caso da frase aqui, ó, it don't matter, não tem importância, seria, certo? Não teria, não tem importância. Beleza? Vamos lá então, ó. There goes Rabbit. Pessoal, Rabbit é um apelido que o Eminem também tem. É um apelido de criança, Rabbit. There goes Rabbit. Então, lá vai o Rabbit. A gente não vai nem traduzir. Eu sei que vocês sabem, Rabbit é coelho, mas a gente não vai nem fazer a tradução, então. Beleza? There goes Rabbit. Então, lá vai o coelho, lá vai o Rabbit, que é o Eminem. He choked. A gente já viu lá atrás o choke é engasgar. Então he choked, ele engasgou, beleza? Ele engasgou. He's so mad. Ele está muito bravo, ele está furioso, ele está muito louco. Tudo isso vai funcionar como tradução de he's so mad. But he won't give up. But he won't give up. Mas ele não vai desistir. But he won't give up. Ele não vai desistir. That easy. Tão fácil. Então aquilo ali na verdade é uma pergunta, ó. He's so mad, but he won't give up that easy. No. E a resposta é: ele não, ele não, ele tá muito louco, mas ele não vai desistir tão fácil. No, a resposta foi não, ele não vai desistir tão fácil. He won't have it.
He won't have it. Essa expressão, pessoal, he won't have it, quer dizer, ele não vai aceitar. Eu sei, eu vou até tirar as outras marcações aqui. Eu sei que a gente não tem a palavra aceitar aqui, ó. Ok? Essa é a expressão. A gente não tem a palavra aceitar. Mas o have nesse sentido, nessa frase aqui, vai ficar como aceitar. He won't have it. Então ele não vai aceitar. He knows his whole backs to these ropes. E aí? He knows his whole back to these ropes. Ropes não, ropes. Beleza? Essa, eu passei a música inteira sem deixar nenhum pedacinho para vocês até agora, né? Vocês podem me ajudar aí? He knows his whole backs to these ropes. Alguém aí me ajuda? Eu vou passar a música aqui enquanto alguém aí se pronuncia para me ajudar, ó. Show my friends, olha lá, eu sei que a gente tem, às vezes a gente tem um pequeno delay aí que vão chegar respostas, ó, mas eu vou quebrar aqui para vocês já. Vamos lá, vou buscar a minha caneta de novo aqui. Let's get my pen back. He knows, ele sabe. Agora, pessoal, esse his whole backs to these ropes, essa expressão toda aqui, ó. His whole backs to these ropes. Quer dizer, ele sabe que vai ser muito difícil. Ok? Vai ser muito difícil, vai ser muito amarrado. Ropes são cordas, certo? Então, o que que acontece ali? Ele sabe que vai ser muito amarrado, vai ser muito difícil. É como se ele tivesse todo amarrado. Beleza? Isso é o que a expressão quer dizer, ó. His whole backs to these ropes. Tradução literal não vai fazer bulhufas de sentido ali, certo? Não vai fazer nenhum sentido. Agora, a expressão que a Isa tinha perguntado lá, a palavrinha, ó, it don't matter. It don't matter. Não importa. He's dope. He's dope. Ó. Essa palavra aqui, pessoal, é uma gíria para quando você vai falar que a pessoa é muito boa em alguma coisa. He's dope. Então ele é muito bom, né? Ele sabe que ele é muito bom. He knows that. Ele sabe disso. But he's broke. But he's broke. Mas ele está quebrado. Então, mesmo sendo muito bom, ele tendo certeza disso, ele tendo segurança, na hora da apresentação lá não vai dar certo, ele não consegue, ele não consegue falar o que ele quer e tarará, ele sabe que ele é o cara, né? Vai dar certo. Vai dar certo. Não, ele quebrou não. Ele é quebrado, certo? He's broke. Ele sem grana, entendeu? He's broke. Okay, my Rabbit and choke, he's so mad, but he won't give up that easy. No, he won't have it, he knows his whole back to these ropes. It don't matter, he's told. Vamos para a próxima parte, ó. Vamos para a próxima parte. He's so stagnant, he knows when he goes back to this mobile home. That's when it's back to the lab again, yo. This old rhapsody better go capture this moment and hope it don't do anything. E aí? Essa eu vou dizer para vocês, ó. Vamos lá, quero ouvir de vocês aí. Sinceridade, sinceridade. Eu vou passar de novo enquanto vocês me respondem. Essa mistura um pouquinho as coisas, não mistura? Essa mistura um tiquinho. Vou passar de novo. Vou passar de novo. Antes de eu passar, eu vou fazer uma mudancinha aqui, dois tempos. Cadê? Aqui. Ó,
distanciar essas linhas aqui para ajudar ali a gente ficar mais fácil da gente enxergar, ó. Beleza? Então vou passar lá de novo. Vou passar de novo e vocês me dizem aí se embolou um pouquinho ou não, ó. He's so stagnant, he knows when he goes back to this mobile home. That's when it's back to the lab again, yo. This old rhapsody better go capture this moment and hope it don't do better. E aí, o que vocês me dizem? Ficou tranquilo ou não? Quero ver aí, quero ver no chat, hein? Quero ver no chat. Enganado. Oh, que lindo. Enganado. Também, tá também. Muito bem. Vamos lá então. Continuando aqui, ó. He's so stagnant. He knows when he goes back to this mobile home. That's when it's back to the lab again. His whole rhapsody better go capture this moment and hope it don't pass him. Ok? Pelo amor de Deus, isso, o que que é Rhapsody? Oh, você já ouviu isso em alguma outra música ou não? Essa é uma palavra de um que tem uma música aí de muito sucesso, hein? Inclusive é título da música. Gente, vou marcar a palavra aqui, ó. Rhapsody. Rhapsody, ó. Essa é a palavra. Essa é a palavra, ó. Rhapsody. Ela tá no título de uma música muito famosa de uma banda de rock aí. Vocês já viram isso? Provavelmente vocês já viram no título da música do Queen, Bohemian Rhapsody, que virou o um filme também, né? Que conta a história lá do Queen, lá do Fred Mercury e tal. Rhapsody é loucura. Rhapsody é loucura. Ok? Então tá resolvida essa parte aí também, né? Beleza? Então vamos lá então, ó. Vamos continuar, ó. He's so stagnant. He's so stagnant. E aí, meu povo, o que vocês me dizem? Alguém se habilita? Me ajuda? Alguém me ajuda? He's so stagnant. Vou passar de novo aqui enquanto vocês vão dando uma resposta aí. Até agora eu fiquei muito, eu aliviei muito vocês, né? Então vou passar de novo aqui, ó. Pera aí, enquanto vocês me respondem aí. Vai, stagnant, my friend, let's do it. He's so stagnant, he knows when he goes back to this mobile home. That's when it's back to the lab again, yo. This old rhapsody better go capture this moment and hope it don't do better. So, my friend, anyone? Thank you, Luisa. Thank you. He's so stagnant. Ele tá tão estagnado. Ele tá tão estagnado. He knows. Ele sabe. When he goes back to this mobile home. Pessoal, when he goes back to this mobile home. When he goes back. Quando ele volta. E esse mobile home aqui, pessoal, é um trailer, beleza? Mobile home é trailer. Então ele sabe, quando ele volta para o trailer, that's when it's back to the lab again. That's when, isso é quando it's back
the lab again. Isso é uma referência, pessoal, ao desenho que eu tenho certeza que vocês conhecem. Pink e o Cérebro. O que que acontece sempre? Todo final de episódio do Pink e o Cérebro, eles voltam para o laboratório para tentar um plano, para organizar um plano para dominar o mundo. Beleza? Então, back to the lab again é de volta ao laboratório. Yo, this whole rhapsody. Então, toda essa loucura. This whole rhapsody. Better go capture this moment. Nossa, como eu risco mal, não é verdade? Better go capture this moment. Então é melhor capturar esse momento, é melhor ficar com esse momento. And hope it don't pass him. And hope, e esperar, it don't pass him. Que não passe. Que não passe. Ok? Que não passe por ele. Oi, Jamily. Primeira frase, ó. He's so stagnant. He's so stagnant. Ele está tão estagnado. Né? Ele está tão parado no tempo. Ele está tão quieto. Sabe? Quando não tem muita ação, não tem muita movimentação. Beleza? Então vamos lá, então. Ó. One more time. Let's listen to it. Agora que a gente já destrinchou, vamos ouvir mais uma vez. He's so stagnant, he knows when he goes back to this mobile home, that's when it's back to the lab again, yo. This old rhapsody, better go capture this moment and hope it don't do it. Muito bem. So vamos lá, então. Próxima parte. This house and the music, the moment you own it, you better never let it go. You only get one shot, do not miss your chance to blow. This opportunity comes once in a lifetime, you better. Muito bem. Provavelmente essa é a parte da música que vocês mais se lembram. Quem conheceu, quem conhece a música, né? Quem não está conhecendo hoje a música, provavelmente essa é a parte que mais se lembra, que é o refrão. Então vamos lá, one more time. This house and the music, the moment you own it, you better never let it go. You only get one shot, do not miss your chance to blow. This opportunity comes once in a lifetime, you better. Ah, this opportunity comes. Essa oportunidade vem. Essa oportunidade vem, Giovanna. Ó, deixa eu pegar minha canetinha aqui, ó. My pen. You better lose yourself. You better lose yourself in the music. You better lose yourself in the music. É melhor você se perder na música. E aí, assim, vamos entender o perder, viu, gente? O perder é se deixar levar pela música, certo? You better lose yourself in the music. É melhor você se deixar levar pela música. The moment you own it. No momento que é seu. Então, é melhor você se deixar levar pela música no momento que é seu. You better never let it go. Let it go. Não, né? Não é. Não é. Não, não, não. Não é Frozen. Não é Frozen. You better never let it go. É melhor você não deixar escapar. É melhor você não deixar que se vá. You only get one shot. You only get one shot. Você tem apenas uma shot. A gente conhece um monte de tradução para shot, né? Shot pode ser, por exemplo, tiro. Shot pode ser dose. Shot pode ser chance. Então, assim, ó, you only get one shot. Você só tem uma chance. Do not miss your chance to blow. Do not miss your chance. Não perca a sua chance. To blow. Estourar. Então, você só tem uma oportunidade. Não perca a sua chance de estourar, de fazer sucesso, de botar pra quebrar. Ó, a Isa entrou no clima, hein? A Isa entrou no clima do Frozen.
This opportunity comes. Esta oportunidade vem. Once in a lifetime. Once in a lifetime. Uma vez na vida. Ok? Essa oportunidade vem uma vez na vida. Beleza? Vamos ouvir, vamos ouvir. The music, the moment you own it, you better never let it go. You only get one shot, do not miss your chance to blow. This opportunity comes once in a lifetime. You better... Muito bem, pessoal. Muito bem. Negócio é o seguinte. Isso era tudo que a gente veria hoje. Lembra lá no início que eu falei que a nossa live duraria em torno de 45 minutos, mais ou menos? Na semana que vem, ainda tem um pedaço dessa música que a gente precisa terminar, porque tem um monte de coisa. Isso, Vitão, é justamente por isso. Então, na semana que vem, a gente ainda vai ver algumas coisas dessa música ainda. Fechou? Então, por hoje, eu vou agradecer e vou me despedir de vocês. Thank you so much for being here. I'll see you guys around. Take it easy. Have a great one. Espero vocês aqui no mesmo bate-canal semana que vem, hein? Não esqueçam da aula de culinária em inglês na sexta-feira, às 19 horas. Chama os primos chato, chama os primos legais, chama as tia, chama todo mundo. Uma vez você receber o link, você pode mandar o link para quem você achar que pode interessar assistir, beleza? Fechou? Bye, my friends. Take it easy. Have a great one. Laters.